pra gente tem que correr 50 minutos, rapaziada. Não se poupa, velho. Não se poupa, mano. Corra os 90 minutos. Humildade, mas com muita personalidade lá dentro. O importante é a vitória hoje. Mentaliza a vitória, que a gente vai sair daqui com a vitória classificada. Seja de 1-0, seja de 2-0, meu irmão. O companheiro está melhor posicionado, toca a bola para o companheiro fazer o gol, velho. Vamos precisar de sair, velho. Vamos ter oportunidade para fazer o gol. Mentaliza a vitória aí. Rapaziada, como vai ser, eu não sei. Eu só sei que vai dar nós nessa porra hoje. Porque eu não aceito, eu tenho certeza que vocês também não aceitam sair daqui sem os 3 pontos. Chega de ficar, ah, jogamos bem, mas não ganhamos, caralho. Estamos jogando em casa, vamos classificar hoje. Porque o jogo lá contra o Sport, Deus pertence, parceiro. Vamos ver hoje. Então hoje a gente tem que classificar e sair com os 3 pontos daqui. Isso aí, porque é importante, caralho. Vamos se impor, vamos jogando em casa. Na nossa casa, quem manda é a gente, caralho. Ele não pode chegar aqui e tirar a puta da gente. Aqui não, hoje não. Vamos lá, hein. Humildade aí, cara, sem a bola, hein. Humildade e organização. Com a bola vamos fazer nossas movimentações aí. Intensidade, entrega aí. Nós vamos sair com esses 3 pontos hoje aqui. Mas com sabedoria e humildade contra os caras. Humildade pra sair a bola marcar. Beleza? Bora! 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 Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, Senhor. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, Senhor. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentações, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto de vós, Senhor Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Luta! Para luta! Para luta! Para luta! Vai, vai, vai! 1, 2, 3, anda! Decisão, decisão, decisão! Decisão, vamos! Chegou a nossa hora, chegou a nossa vez, só depende de nós mesmos. Rapaziada, se a gente entrar sem a motivação necessária para uma decisão, se a gente entrar mole, entrar frio, a gente é surpreendido. Então desde o início, velho, ei, respeitando os caras, mas pau nos caras, velho. Aqui dentro quem tem que se impor é a gente, não os caras, velho. Rapaziada, eu vou cantar essa paixão que vem de dentro.
acho que precisava para dar um pouco de confiança e ajudar meus companheiros aí. A gente vai com certeza atrás da vitória, sabemos que é um clássico aqui da cidade muito forte e a gente está preparado. Vamos descansar agora e para fazer um grande jogo na quarta. Alegria grande, né? Primeiro lugar pela vitória e segundo pelo gol, né? Estava procurando bastante esse gol, bastante cobrado, cheguei aqui cobrado já, mas devagarzinho eu vou procurando meu espaço, vou mostrando minha qualidade. Se Deus quiser, os gols vão sair aí. Feliz comemorar a vitória, mas serve de lição esse finalzinho de jogo aí. Quem não quer jogar esses jogos? Esporte, time de Série A. Então é descansar, agora é descansar bem. Então é descansar bastante aí pra chegar forte no, na quarta-feira. Nesse jogador mais de lado, né? Tanto ajudando na marcação da equipe, como dando assistência. Graças a Deus, mais assistência e mais um golzinho aí pra gente relembrar aí. Sou muito de fazer gol, mas o que aparecer tem que fazer. O grupo tá de parabéns. Agora é focar e descansar bem para que quarta-feira a gente possa fazer um grande jogo, um grande clássico diante do esporte.